de Wilhelm Reich e Friedrich Nietzsche aqui, né? A partir de um determinado contexto, de um texto contido no Assassinato de Cristo, né, de Wilhelm Reich, no qual ele menciona Nietzsche aqui nesse determinado trecho, né? Vamos agora caracterizar um líder que emergisse do caos atual e fosse capaz de observar e manipular as principais correntes da agitação social. Que tarefa, que decisão fatal teria esse líder de enfrentar? Diz-se frequentemente que o líder do nosso tempo teria de ser muito semelhante a um super-homem, um homem nietzscheano, distanciado de seu companheiro humano. É difícil imaginar um líder assim. Uma tal imagem de liderança para os nossos tempos deriva claramente da necessidade antiga, gasta, que o homem tem de mistificar a liderança. Mesmo antes de o líder ter ingressado na cena pública, no caos de nossos dias, ela já promoveu e afastou o líder para uma região onde ninguém possa alcançá-lo, para que ninguém possa ser como ele. Se compreendêssemos bem a lição do assassinato de Cristo, um tal líder não conseguiria certamente dirigir os movimentos das massas do povo em comoção a partir do passado para uma futura existência racional. Teria de falhar, pois pouco mais faria do que fornecer um outro símbolo místico às multidões sexualmente frustradas, carentes de amor, destituídas das garantias básicas da vida. Wilhelm Reich, o assassinato de Cristo. Então, de certa forma, Wilhelm Reich está atribuindo aqui essa noção aqui do além do homem a um suposto construto, né, de uma ideia de homem a Nietzsche que de certa forma se colocaria diante de um determinado afastamento diante dessa suposta humanidade. Aqui deveria ser levado em consideração, né, que tipo de humanidade é essa que o Wilhelm Reich está afirmando que o Nietzsche gostaria de se afastar. Se essa humanidade constituída por uma perspectiva de um cristianismo que é regido por uma noção de ressentimento, né, pautada numa noção de um além-mundo, né, se os valores humanos são pautados por essas determinadas perspectivas, realmente Nietzsche exige um afastamento a partir dessa perspectiva. Porém, ao mesmo tempo que o Wilhelm Reich, nesse próprio livro, faz uma defesa da figura do Cristo enquanto alguém que abraça uma perspectiva de não ser um líder que se coloca como alguém diante de um parâmetro determinantemente racional, né? Racional diante dessa submissão, desse suposto aprisionamento de um determinado ideal e uma indiferenciação pelas questões da vida ela mesma, né? Da manifestação de certo modo de determinados sintomas que a humanidade se predispõe, né, a exigir um determinado direcionamento de um líder que se coloca como alguém indiferente aos problemas do próprio dito humanismo que é ressaltado aqui, por alguém que tem a capacidade de se colocar à frente dessa determinada humanidade, né, que o Cristo seria justamente o oposto disso, e por isso que justamente é necessário compreender essa expressividade aí do significado do assassinato de Cristo, né? Nietzsche, de certa forma, estaria realmente se afastando dessa perspectiva, assim como o Reich procura se afastar dessa perspectiva de um abarcamento, de uma figura, de um suposto líder que se coloca à parte da humanidade, dessa suposta humanidade que é instituída a partir de uma noção, entre aspas, distorcida do cristianismo, né? E aqui, de certa forma, eu vou colocar aqui alguns aspectos de um artigo, né, que procura tratar de algumas questões desse afastamento e aproximações entre o pensamento de Nietzsche e Reich, né? De certa forma, eu vou ler alguns trechos aqui para poder observar aqui essas aproximações e esses afastamentos, né? De certa maneira, tanto Reich como Nietzsche, né, eles criticam uma determinada perspectiva que se dá por um direcionamento da religião que se reverbera posteriormente ao manifesto dessa religião cristã, posteriormente ao Jesus, o Cristo, a partir de um determinado aprisionamento de determinados instintos em detrimento de uma suposta recompensa nesse determinado além-mundo, né? Reich, que era psicanalista e marxista, né, ele assinalava que o inconsciente e a condição social eram responsáveis pela conduta humana. E, de certo modo, o que o artigo elabora aqui é que Nietzsche enaltecia uma suposta desrazão e uma suposta ode
ao irracional que desestruturava essa suposta ordem social, questionando-a, frequentemente invertendo valores tradicionais. Porém, se Nietzsche propunha a criação desse suposto espírito livre e o compreendia como resultante de inúmeros fatores, para Haidt, o marxista, né, o homem seria um produto social histórico. Então, que se faça arte e não religião institucionalizada é o cerne principal aqui de Friedrich Nietzsche. Mas não é de qualquer arte que ele fala, apenas de uma arte criadora, de uma arte leve, de uma arte fluida, né, que não se permita abarcar por determinados ideais ou projeções para além da vida ela mesma enquanto ela se apresenta, né? É um espírito e arte, um espírito de arte que se apresenta diante de concepções de um espírito livre, né, para Nietzsche. Então, não há uma subordinação a um determinado ideal. Seria uma poesia da vida. No entanto, Nietzsche percebe que a liberdade configurada por um determinado agrupamento de forças diante de uma noção de vontade e potência seriam relações que questionariam os aspectos das relações das coisas entre elas mesmas, né? Só há coisas em correlação com as outras, em detrimento das outras, em conflito com as outras, né? Nesse sentido, Nietzsche e Haidt criticariam os aspectos da religião institucionalizada que caminhariam a crítica de ambos aqui de mãos dadas, nesse sentido, né, como algo que se pretende colocar como direcionador dos aspectos humanos que tende a aprisionar esse aspecto racional, como algo direcionador e que exige esse distanciamento dessa perspectiva do humano, né, para poder se colocar como alguém ou como algo que possa direcionar o humano, porque o humano está impregnado de desvalor. Né? E, de certa forma, a crítica que o Haidt faz a Nietzsche aqui, nesse trecho aqui do assassinato de Cristo, ele meio que deixa isso de lado, porque quando Nietzsche propõe essa questão aí do além do homem, que vai ser colocada lá em Zaratustra, né, que já é uma questão mais tardia em Friedrich Nietzsche, ele está pressupondo todas as composições e a crítica da religião, que inclusive o Haidt adere, de certa forma, né, diante desse aprisionamento, dessa suposta ordem, uma determinada racionalidade, um afastamento de um direcionamento institucionalizado que a religião se coloca perante essa figura da verdade, né, ou de determinadas concepções que se instituem como verdade, né? Então, talvez o Haidt tenha uma visão um pouco deslocada dessa noção do além do homem, mas não sem razão também ele faz essa acusação, né? Porque, de certa forma, Nietzsche quer uma superação desse humano, né? E se esse humano é caracterizado também de determinados aspectos que podem causar degenerescência, então, nesse sentido, Nietzsche também exige que se coloque para além de determinados valores, como compaixão, que ele considera algo determinantemente degenerescente, né? Como a humildade, né? Valores necessariamente cristãos que surgem a partir de uma determinada perspectiva e que são distorcidos na perspectiva religiosa e que o Haidt posteriormente vai criticar, né? Mas Nietzsche entende que isso surge, né, como ele mesmo diz, que o único verdadeiro cristão morreu na cruz, a partir do Cristo, como uma ode à degenerescência da vida, a uma maledicência da vida em detrimento de um aprisionamento e um posicionamento ressentido perante a vida com a promessa de um além-mundo, né? Um além-mundo que sabe-se lá se existe, né? A única realidade possível é essa que podemos afirmar, né? Que nos aparece aqui agora. Então, amor fati, né? Por isso que a gente diz amor fati. Então, essa questão, eu queria deixar um pouco dessa questão hoje. O artigo vai na descrição, posteriormente eu posso até aprofundar mais. Deixa o like, o número do Pix, do e-mail tá aí também na descrição, se quiser dar essa força para melhorar o canal, melhorar a qualidade dos vídeos, do material exibido aqui, agradeço. E o link do vídeo também vai do livro do Wright, vai na descrição, se você tiver interesse de conferir por você mesmo, né? Então, obrigado, valeu, dá like, compartilha e deixa teu comentário aí. Valeu.